a nuvem explodiu. Segmentos que eram resistentes, como o próprio setor financeiro, passaram a aderir à nuvem. Qual é o papel que a IBM quer ter na nuvem nesse momento? A IBM quer ser orquestradora. O que a IBM quer ser na nuvem, nessa nuvem híbrida, multicloud que nós estamos tendo aqui no país? A gente sempre acreditou que a nuvem ia ser híbrida, múltipla e aberta. Mas acho que o mercado precisava de um tempo para aderir, consumir e entender cada um desses papéis. Então a IBM continua tendo a IBM Cloud, aqui no Brasil uma cloud super protagonista. A gente é uma cloud que tem um nicho bem específico, uma cloud que trata workloads VMware, Kubernetes, SAP, e uma cloud segura, que é criptografada de ponta a ponta, então a gente é um player importante em public cloud. Mas olhando de forma estratégica como um todo, e com a aquisição da Red Hat, a gente acredita muito que os clientes têm que montar uma arquitetura que permita eles não terem lock-in em nenhum fornecedor de nuvem, e que eles possam movimentar seus workloads para a nuvem pública, múltiplas nuvens ou on-premises, da forma que ele achar conveniente, da forma que os aplicativos deles demandem. Então a gente acredita muito na estratégia do cliente ter o poder de orquestrar e ele poder levar o workload para onde ele quiser, se é onde está mais rápido, mais performático, mais barato, mais seguro. Essas decisões de quais qualidades ele vai escolher, ele tem que ter essa opção. E aí a gente acredita muito que uma arquitetura como, por exemplo, em cima de OpenShift, permite muito esse movimento. E é isso que a gente acredita já há algum tempo, e eu acho que agora o mercado está nessa maturidade de perceber esse valor. Da mesma forma que outros quesitos, como a parte de controle de custos, parte de observabilidade e de gestão, viraram os assuntos do momento. Então a discussão sobre FinOps, a discussão sobre otimização de recursos de aplicações, são alguns dos temas que estão mais em voga em quase todas as nossas conversas. Isso somando a parte de cyber, que é praticamente fundamental, é layer ali para todo mundo, e deixou de ser um assunto de TI e passou a um assunto de negócios. Quando a gente fala da compra de nuvem, até vou antecipar antes da gente criar a inteligência artificial. Antigamente quem comprava a tecnologia era a TI. Um pouco mais à frente foi TI e negócios. E agora a tecnologia é uma questão de ativo da empresa, né? Já que o dado passou a ser o ativo mais valioso da empresa. Como é que o fornecedor lida com tantas subcontratações e subnegociações? Eu acho que a gente tem um papel ainda mais protagonista em ajudar essas áreas todas a se falarem. Tem uma discussão importante de uma arquitetura comum, que as empresas têm que olhar questões de segurança, de LGPD, gestão de acesso. Tem todo um layer de arquitetura corporativa que tem que ser discutida para que essa escala aconteça, mas sem dúvida alguma essa divisão entre o que era negócio e o que era tecnologia está cada vez menos existindo. Uma pessoa de negócio que não entender de tecnologia, muito provavelmente ela não entende mais o negócio dela. Então, independente se é marketing, que depende de dados para fazer tudo, se é uma pessoa do jurídico, que depende de ferramentas para ajudar a controlar todos os processos, se é uma pessoa de supply chain que tem que fazer isso tudo, essa junção entre TI e negócios está cada vez mais próxima. Do outro lado, o time de tecnologia que não entender como somar ao negócio é extremamente questionado, vira custo. E acho que essa transição entre uma tecnologia que era um departamento de custo para a tecnologia que queria diferencial competitivo para as empresas foi o que aconteceu nos últimos 5 anos. Então a gente vê uma negociação mais integrada, demandas viram de vários demandantes diferentes do que simplesmente tecnologia, e trazer todo mundo para uma meio comum que se olhe requisitos corporativos como segurança, confiabilidade, escalabilidade, robustez e eficiência operacional são os temas que a gente discute com todos os nossos clientes hoje. Inteligência artificial é o tema do momento. Tem um hype em torno da inteligência artificial e a IBM já fala de inteligência artificial há um bom tempo. O Watson é uma inteligência artificial. Como é que está a inteligência? Onde é que está o Watson? O que aconteceu com o Watson? O Watson evoluiu bastante. Se a gente pensar, o Watson está aqui no Brasil há 7 anos. As maiores instituições financeiras, de varejo e telco, usam o Watson no dia a dia, com milhões de atendimentos aos seus clientes, com economia e eficiência operacional, já há bastante tempo. O que acontece agora é que surgiu uma nova classe de inteligência artificial chamada IA generativa. Então o Watson, que é muito forte em entender o que a pessoa queria dizer e automatizar uma série de ações, agora abre um novo campo para ele criar. Então a IA generativa que causou essa transformação fantástica nos negócios, a gente acaba de evoluir o Watson para uma plataforma nova chamada Watson X, que traz, além do Watson que
tradicionalmente tem aqui no Brasil com muito sucesso. A parte generativa e a parte de governança, que agora é tanta gente usando, deixou de ser alguém de inovação, deixou de ser alguém de atendimento a cliente, todas as áreas usam inteligência artificial de uma forma menor ou maior, mas todo mundo mais, você poder criar modelos, testar modelos e governar esses modelos para você ter certeza que estão com as informações certas, que estão com a acurácia correta, que estão com a transparência correta para explicar o porquê que ele tomou uma decisão ou não, esse nível corporativo de IA é o que a gente traz para o mercado. Então, que o Watson era já uma referência muito forte, com o Watson X ele traz essa discussão de IA generativa para dentro do mundo corporativo e todas as características que um IA para negócios precisa ter. É aqui que a IBM se posiciona. O Watson é a IA generativa da IBM. O Watson X é a plataforma de inteligência artificial, mais dados, mais governança da IBM. É a plataforma de inteligência artificial para os negócios. Que quer falar um pouco de estratégia contigo? Nós estamos entrando em julho. Como é que você está avaliando o ano no Brasil? Como é que você enxerga o mercado brasileiro em 2023? E qual é a sua perspectiva para o final do ano? Acho que a gente está passando por um cenário macroeconômico com sinais de melhora. Isso é muito importante, porque aí todas as empresas, todas as indústrias começam a tirar os seus projetos do planejamento e entrar em execução. Então, esse cenário macroeconômico melhor é fundamental para que a indústria prospere e todas as empresas estão buscando produtividade. E é exatamente isso que a gente tem muito forte. Como é que a gente traz mais produtividade, mais ganho de eficiência e usando a discussão que a gente estávamos falando de inteligência artificial, acho que agora ela inverte o que era o processo de negócio normal otimizado com inteligência artificial e a gente está começando a ver processos que nascem com inteligência artificial somado à inteligência de negócios. Essa inversão de valores traz uma oportunidade imensa para as empresas. Só que toda tecnologia exponencial, quem começa primeiro abre uma vantagem tão grande para as demais que nessa discussão de produtividade, projetos de inovação, diferenciação competitiva, as empresas que estão começando a inovar mais cedo, a investir mais cedo, e um estudo que a gente acaba de lançar mostra que 3 a cada 4 CEOs, presidentes de empresa, veem inteligência artificial e automatização como um diferencial necessário para os seus negócios, traz essa discussão do que era tecnologia para o board das empresas. Então, se segurança já tinha chegado lá, porque entra uma discussão de dano à imagem, à operação e etc e tal, a IA, com a capacidade que ela pode ter de impacto nos negócios, hoje é um tema de board. Não é mais de tecnologia e nem de negócio.